Queridos amigos e irmãos, estamos refletindo sobre os novos contextos e os desafios que atingem a paróquia. A cultura do nosso tempo desafia nossos conceitos. Para compreender essa realidade, é preciso considerar a mudança de época. Valores são questionados e novos modos de relacionamentos com a comunidade vão aparecendo. O desafio que se impõe às paróquias é evangelizar uma sociedade em rápidas, profundas, constantes mudanças que geram comportamentos inéditos e apresentam novos problemas éticos. Não há receitas prontas para a pastoral, nem fórmulas válidas para evangelizar todas as situações. Conhecer a realidade das comunidades paroquiais é determinante para identificar caminhos possíveis para a renovação paroquial e a consequente revitalização das nossas comunidades cristãs. Há muitos anos, a Igreja no Brasil intensifica seus esforços para que a paróquia supere os entraves que a impedem de ser missionária. Apesar da insistência, permanecem situações que necessitam de uma renovação. Os católicos podem se acomodar sem compreender o enfraquecimento da vivência da fé no cotidiano. A crise nem sempre é percebida pela sociedade e muito menos por muitas comunidades cristãs que vivem inseridas nesse contexto. Há quem prefira uma pastoral de manutenção, sem escutar o apelo de conversão que o nosso tempo exige. Há paróquias que não assumiram a renovação proposta pelo Concílio Vaticano II e continuam a concentrar suas atividades principais na liturgia sacramental e nas devoções. Falta-lhes um plano pastoral e sua evangelização se reduz à catequese para as crianças, restrita à instrução da fé, sem uma autêntica iniciação cristã. Nelas, a administração e a responsabilidade da comunidade concentram-se exclusivamente no pároco, não permitindo que os leigos tomem decisões nem assumam compromissos. Tais paróquias são condicionadas pelo estilo do pároco. Não há uma preocupação missionária, pois se espera que as pessoas procurem a igreja. A evangelização é entendida apenas como fortalecimento da fé daqueles que buscam a paróquia. Por outro lado, muitas comunidades e paróquias do nosso país vivenciam experiências importantes de uma profunda conversão pastoral. São comunidades preocupadas com a evangelização, com a catequese de iniciação na vida cristã, com a perspectiva bíblica, desenvolvem uma liturgia viva, participativa, preocupam-se e atuam com os jovens, despertam muitos serviços e ministérios entre os leigos. Tem o Conselho Pastoral e o Conselho de Assuntos Econômicos. Que coisa linda! O grupo que participa da vida paroquial tem vínculos comunitários. Há o interesse e o empenho em atrair os afastados. Nelas, os párocos, os seus colaboradores, homens e mulheres, desenvolvem uma pastoral de comunhão e participação. Entretanto, apesar dessa riqueza, algumas não conseguem atingir a maior parte das pessoas de sua jurisdição, em vista da grande extensão territorial. Ainda lhe falta ampliar a ação evangelizadora, fortalecendo pequenas comunidades unidas à paróquia. A experiência paroquial atual se caracteriza por uma realidade fragmentada, difícil de ser concebida em sua totalidade. Em si, a paróquia não é um todo, pois
está unida às outras paróquias, formando a igreja particular ou a diocese. Igualmente, a paróquia está inserida na sociedade, recebe e oferece influências. Por isso é falsa a concepção de paróquia como um todo em si mesmo, formando quase uma comunidade autônoma. Não. Se, por um lado, é irrenunciável a dimensão comunitária para a fé cristã, por outro, se constata que a configuração atual da maioria das paróquias não é mais capaz de atender às exigências próprias da experiência humana e cristã, principalmente entre os adolescentes e os jovens, comprometendo assim o seguimento de Jesus Cristo. Considerando os três âmbitos da ação evangelizadora, é importante identificar os aspectos da pessoa, da comunidade e da sociedade que importam na renovação paroquial. Afinal, a pessoa vive em comunidade e está inserida numa sociedade. A paróquia, portanto, se relaciona com as pessoas e com a sociedade. Para humanizar a pessoa, é indispensável a sua experiência comunitária. E para humanizar a sociedade, é preciso que a comunidade cristã tenha uma presença pública além de seus muros. Nós encontramos, no âmbito da pessoa, diversos desafios. Com a importante valorização do sujeito na modernidade, cresce a responsabilidade de cada pessoa de construir sua personalidade e plasmar sua identidade social. Essa postura, no entanto, pode fortalecer o individualismo pela sobrevalorização da subjetividade individual. Pode enfraquecer os vínculos comunitários e transformar a noção de tempo e de espaço. A pessoa vive numa sociedade consumista que afeta a sua identidade pessoal e a sua liberdade. Acentua-se o egoísmo, que desenraiza o indivíduo da comunidade e da sociedade. O individualismo descarta a vida comunitária e faz com que a pessoa perca sua identidade, desvinculando-a do grupo, da tradição e até da paróquia. A vivência da fé, diante do individualismo, é exercida numa religiosidade não institucional e sem comunidade, mais ligada aos interesses de cada pessoa. E isso afeta diretamente a dimensão comunitária da paróquia. Por isso torna-se difícil a vivência cristã quando a pessoa se recusa a se engajar na comunidade ou quando espera apenas resultados imediatos da religião. Outro desafio é o intimismo religioso. Não é fácil pensar e viabilizar a paróquia como comunidade de comunidades numa sociedade fragmentada e individualista. E há uma séria ameaça a esta experiência comunitária da paróquia, que é o individualismo e a consequente privatização da religião no âmbito da pessoa. Aparece o intimismo religioso com acento emotivo que compromete a vida comunitária. A vivência religiosa se torna cada vez mais mediática e o encontro com os outros que partilham a mesma fé é menos importante. As experiências visam ao sentimentalismo e ao bem-estar. Muitos vivem sua religiosidade frequentando templos sem nenhuma ligação de fraternidade e outros se conectam apenas pela mídia. Crescem as propostas de felicidade, de realização e sucesso pessoal, em detrimento do bem comum e da solidariedade. Emerge assim
Uma experiência religiosa sem pertença comunitária e sem compromisso. Lamentavelmente, muitos batizados na igreja também são seduzidos por esse comportamento religioso e vivem procurando soluções imediatas para seus problemas. Desafios são muitos, mas isso não é motivo para desanimar. É motivo para nós rever atitudes e comportamentos e poder responder às expectativas de uma comunidade fraterna, de uma comunidade lugar de comunhão, de um lugar de plena realização. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.